Tem um ceratopsídeo bem ali, ó. Acabou de passar correndo. Será que ele tá fugindo de alguém? Pode ser, né? Eu já tô chegando aqui bem na camufla pra assaltar no menino. Vamos correndo. Cadê ele? Pra onde ele foi? Ué? Ó! Tô escutando o um grito. Aqui! Ali tá ele. Tá, ele não me viu, mas deve ter escutado os passos. Tá meio agitado. Vamos correr e se grudar nele. Aqui, ó. Será que a gente consegue? Nossa, ele é muito rápido. Não é à toa, né? É um ceratopsídeo adulto. Mas eu tô. Tô chegando. Olha, tá olhando pro lado e pro outro. Aí, agora. Grudei, grudei! Tô mordendo! Aí, se assusta. Calma aí. Foi. Vambora. Nossa, quase me pegou. Nossa, quase, galera, quase. Minha nossa, passou muito perto, sério. Eu vi o flashback passar diante dos meus olhos. Já foi tensão, eu já me arrisquei demais, já arrisquei minha integridade psicológica demais. Ó, mas ele continua correndo. Tá ali, ó. Tá procurando a gente, tá assustado. Eu achei até que ele tava sendo perseguido, mas pelo que parece não tá não. Ó, aqui, ó. Ele tá gritando. Vambora de novo. Aí, ó. Tu tá aqui, menor! Tu tá aqui de novo, menor! Bora. Aí, corri. Tá, não dá pra brincar tanto. Se bem que eu acho que ele. Ele nem tá nem aí. Eita, calma. Tá, vou me afastar porque já tô ficando cansado. E não dá pra brincar tanto assim. E eu achei que teríamos até outros dinossauros aqui em volta, mas pelo que parece só tem esse ceratopsídeo. Olha, tá olhando pra cá, ó. Tá em posição de defesa agora. Me observando. Ih, rapaz, peraí, que ele tá vindo aqui. Calma aí. E eu acho que passou um voador aqui em cima. Ah, não, ele tá indo tomar água. Ok. Tá, foi pra lá. Vamos seguir aqui pra cima pra ver se tem mais alguma coisa. Ah, ó. Um alossauro. Será que ele tá fugindo daquele halo? Não, acho que não. Senão o halo já teria vindo aqui. E tá indo pro outro lado. Ah, não tem nenhum dinossauro pequeno pra gente? Parece que ele já me enxergou. Inclusive tá olhando aqui pra mim, ó. Manda ameaça pra ele. Ele tá mandando um sacode. Ó, não posso ficar muito de gracinha. Ui, rapaz, mandou ameaça. Ele tá atrás? E parece que eu tinha escutado o barulho de passo até. Não tá atrás. Oh, lá tá ele, ó. Eu poderia saltar, né, mas. Sei lá, eu acho que ele é bem rápido, poderia me alcançar na corrida. Eu não tô completamente adulto, então não dá pra facilitar. Tá, vamos ver. Que é aquilo, velho? Uma salamandra ali, ó. Pior que eu acho que é uma salamandra mesmo. Caraca, ele tá correndo pra lá, ó. Vamos pegar. Olha ali! Vai ser ela mesmo. Ah, não, o Alossauro vai. Não, o Alossauro é meu! Ah, não acredito que ele vai pegar. Minha salamandra. Ah, vai caçar aquele teu bicho lá, ó. Acho que foi por aqui. Tô escutando. Tá aqui, ó. Olha ele. Cadê ela? Não, ele não deve ter devorado. Vou correr aqui. Ó, passei. Beleza. Eu posso pular daqui, não tem problema nenhum, ó. É. Será que ela pulou? Ele tá olhando pra mim. Ué? O cara perdeu ela de vista, não acredito. Na amizade. Amigo, calma. O cara não conseguiu caçar. Tá, ele tá indo embora derrotado agora. Ó a tristeza. Ele acabou de encontrar a salamandra aqui, ó. Derrotou ela. Ela tava escondidinha. Eu vou tentar pegar aqui. Opa! Ui! Oi! Nossa! Pô, qual é, cara? Amigo! Não! Eu só queria um pedaço! Pô! Era minha salamandra! Tadinha! Ele tá ameaçando! Amigo! Aí, ó! Deixa eu comer, cara! Tá, ele não tá gostando! Tá, vambora! Vamos esperar um momento certo pra pegar a carcaça pra nós! Assim que ele deitar, eu passo correndo e pego. Dou uma mordida, sei lá, pego um pedaço! Ele tá olhando pro lado. Eu acho que é a nossa chance.
Vamos passar correndo? Mandou uns grunhidos. Vou correr pra lá. Peraí, agora. Deixa eu pegar um pedaço aqui, ó. Ó. Peraí. Ai! Tirei um pedaço? Ai, peguei! Não consegui pegar, galera. Quase que isso, velho. Não, não quero. Quero comida. Ah, velho. Não consegui pegar. Vou tentar passar de novo. Vamos lá. Eu peguei uma moeda, sei lá o que era. $100,000. Tá, eu já entendi que tu não quer que eu fique perto. Fica calmo, cara. Eu só quero um pedaço da carne. Agora. Pera aí. Ai. Calma aí. Peguei. Consegui pegar. Valeu, falou. Ih, ficou muito bravo, velho. Pronto, me alimentei já, pelo menos um pouquinho. Acho que já dá pra ir embora. Bom, poderia tentar pegar mais um pedaço, né? Mas vamos deixar quieto, tá muito arriscado. Vamos sair, eu também vou ter que tomar água daqui a pouco. Olha lá, ó, tem um dilofossauro ali na frente, mas eu acho que eu vi uma salamandra também. Então vamos sair correndo aqui pra tentar chegar ali, antes que aquele dilofossauro, claro, devore a salamandra. Ele tá olhando pra trás, eu acho que ele já me viu até. E eu tenho que ficar atento à nossa estamina, não posso ficar cansado. Eu acho que a salamandra, essa hora, já entrou na água. E o que ele tá fazendo? Ele desceu aqui. Vamos ver... Ele tá por aqui? Ali, ó. Tá, eu acho que ele não tá mais perseguindo a salamandra. Acho que tá fugindo da gente. Tá, ele correu. Ele não parece ser muito adulto. De fato, ele parou de perseguir a salamandra que deve estar dentro da água agora. Ó, ele parou lá, ó. Ih, ele tava fugindo de mim? Ó, continuou, agora foi embora. Ixi, Maria. E agora? Tá, eu vou voltar aqui mais lentamente, porque ela deve ter entrado por aqui, então. Porque ele tava perseguindo uma salamandra, eu vi. Eu tô com medo de entrar na água. Vai que tem um deino, né, sei lá. Vamos ver, daqui não dá pra enxergar. Ó! Oh. Ah, não, é. É uma pedra. Ah, eu não acredito que a gente perdeu a salamandra. Tinha mais uma pra entrar no nosso cardápio. E agora, infelizmente, a gente perdeu ela. De novo, não! Olha só, tem um piquinonemo ali, ó. Ele tá correndo. Tá indo pra onde, será? Será que ele tá ferido? Parece que ele tá ferido. Tem ninguém aqui em volta? É agora, galera, é agora. Toma. Aí, ó. Tô mordendo. Aí, toma. Vou morder. Vamos derrubar. Ele tá correndo. Opa. Vambora. É, ele vai se virar pra gente. Ih, tá vindo raivoso. Não tem problema, garoto. Vou ter que achar um lugar pra gente saltar aqui, porque daí ele não vai perseguir a gente. Ali, ó. É um bom lugar. Ele tá vindo? Tá vindo. Tá, calma aí. Ó, vamos desviar aqui, correndo aqui, tudo bem. Ó, ele tá aqui e opa! Ih, rapaz! Opa! Quase! Aí, consegui! Beleza! E aí, beleza? Opa! Calma! Olha só, amizade! Quase que eu fui pego, mano. Passou perto, admito. Eu vou aproveitar e sentar aqui pra recuperar um pouco. Aí, ele tá tentando, galera, tá muito bravo. Aí, ó, pronto. Ó, qual é? Mandei ameaça. O problema é que não dá pra correr pra nenhuma direção, ele vai alcançar a gente. Ou eu tento subir ali, ó. Acho que é uma boa ideia. Eu dou a volta, saio correndo e subo por ali. E depois eu me jogo. Ali, ó. Tá só esperar um momentinho. Onde é que ele tá, será? Ué, desapareceu? Ah, ele foi embora lá, ó. Ah, beleza. É nossa chance. Deu. Eu poderia voltar e morder ele e aí ficar nisso. Mas... não sei se é uma boa ideia também. Ele vai ficar em campo aberto. Ó, lá tá ele, ó. Tá vindo aqui. Bom, se ele vir aqui é melhor pra nós, né? Tá, vamos subir. Tá na hora de a gente ir embora. Chega de brincar. Eu posso até me jogar daqui de cima se eu quiser. Ele vai me perseguir? Ui, tá, bate a cabeça. Ui. Ué, cadê? Tá ali ele, ó. Tá em volta da pedra. Ele acha que eu tô em cima da pedra ainda. Olha ali.
Ah, ele não tá nem ferido, então não vai valer a pena. Bom, vamos deixar ele quieto aí e vamos sair. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. E, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos. Muito obrigado. Até mais e tchau. Fui. Valeu.